Olá, compadres do CaféComGames.com, aqui é o Keliano Lopes e hoje eu vou falar sobre Battlefield Play for Free. Ele é um game feito pela EA, né? Essa versão Play for Free, ela foi lançada em abril de 2011 e ela foi construída a partir do Battlefield 2. Não só da engine, como tudo dentro do jogo é Battlefield 2. É claro que tem várias diferenças em comparação com o original, principalmente pelo fato dela ser grátis, né? E eu tô vendo aqui, por enquanto, pelo que eu tenho visto, são só qualidades. É, principalmente porque ele é de graça. E eu vou fazer um review desse jogo numa estrutura um pouco diferente do que a gente vê por aí. Normalmente a gente vê o cara fazer uma análise longa do jogo, até dar uma nota ou falar se recomenda ou não. Eu vou fazer isso antes, porque eu não quero forçar ninguém a ver o meu vídeo até o final, a não ser que ele queira fazer isso pra buscar mais detalhes, antes de baixar o game. Eu recomendo. A gente tá num hype do Battlefield 3. Gráficos maravilhosos, jogabilidade incrível, está sendo criticado muito bem. Só que, na verdade, ele tem uns requisitos mínimos extremamente agressivos, muito pesado. Está saindo por um preço, pelo preço que ele vale, né? Que ele é uma revolução, para algumas pessoas ainda não dá. Eu acho que o Battlefield Play for Free é uma excelente opção para quem está no hype do Battlefield 3, só que o PC não aguenta, que também não quer investir em um jogo antigo, não quer gastar $19 no Battlefield 2, ou comprar um Call of Duty, Modern Warfare 1 ou Modern Warfare 2, que eles estão um pouco ultrapassados. Mas se for para investir uma grana, que seja em alguma coisa mais atual, né? O Battlefield Play for Free cumpre muito bem esse papel, né? A jogabilidade dele, mesmo sendo baseada num jogo antigo, é muito fluida, os gráficos são extremamente leves. Ele tem uma integração muito similar ao que a EA usou no Battlefield Heroes, que é você abrir o jogo pelo navegador e poder mexer em algumas opções do jogo por esse navegador, como escolher o personagem que você vai jogar, mexer no equipamento dele, poder comprar um novo item, alguma coisa assim. Eu acredito que isso não é só uma garantia para deixar o jogo mais leve ou mais enxuto, eu acredito que isso é até uma segurança contra hacker, o que é muito bom. Inclusive, eu não vi nenhum hack até agora nesse jogo. Olha, então, eu vou parar o review curto por aqui. Se você tá no hype do Battlefield 3, não tem PC ou dinheiro para poder investir nisso ou em um jogo antigo agora, Battlefield Play for Free é uma excelente opção. Agora eu vou começar a entrar em detalhes. Essa aqui é a interface que vai rodar do seu navegador. É como se fosse a parte geral do menu do game, né? Você pode criar o seu soldado, comprar seus itens. Só que isso aqui é redundante, né? Essa aqui é a estrutura quando você entra no game. Já mostra o seu soldado aqui em 3D, você pode poder trocar suas armas. Ele é um game que você ganha XP e passa de nível. E você ganha pontos para poder distribuir isso. Isso eu achei muito bacana, cara. Porque você realmente distribui isso como se fossem habilidades. Você começa podendo... Como é que eu vou dizer? A estrutura de game normal de um shooter, só que você tem algumas desvantagens em cima disso. Por exemplo, você não consegue pilotar helicóptero, você não consegue pilotar caça. Aqui tem algumas habilidades que você pode investir a partir de quando você vai passando os levels. Não deixa o jogador trancado, eu achei isso legal. Aqui, uma pessoa iniciante, ela começa não podendo pilotar helicóptero nem caça, e com algumas limitações ao pilotar tanques, como não poder usar algum tipo de míssil ou alguma coisa assim. É como se você ainda fosse inexperiente para usar aquele tipo de equipamento. Não é difícil você ganhar pontos para investir nisso. Só que eu, como sou um cara que combate no chão, pra mim não é interessante aprender a pilotar caça. Sabe? Isso evitaria o quê? Um dos defeitos que eu acho no Battlefield, que é o player dar spawn e sair uma corrida maluca atrás de um helicóptero só pra poder fazer mais kills com os outros e dane-se se o time vai ganhar ou não. Esse é um defeito que eu acho sério no Battlefield 2. Não vou, como eu já disse, eu não vou entrar em detalhe. O jogo é gratuito, mas como ele precisa ter uma renda, né? Então tem armamento pago, tem os kits, os sets, e tem tanto o preço normal, né, em moedas que você ganha no jogo, quanto o preço que você pode pagar em dinheiro de verdade. Esses são os gráficos da melhor qualidade possível. São bons gráficos para um jogo teoricamente antigo. É muito parecido com o Battlefield 2. Eu tô aí dando uma passeada para poder mostrar para vocês o detalhe da grama, o detalhe das texturas, o fato da arma borrar, ser colocada perto do rosto.
as fagulhas dos tiros. Ou seja, uma qualidade aceitável para o estilo de FPS que a gente tem hoje. Eu normalmente diminuo um pouco a performance para melhorar o desempenho de algum game. Só que isso aí já é sacanagem. Essa aí é a versão mais baixa possível, né? A very, very low, que os gráficos podem aceitar. Vocês podem notar que é a mesma tela, porém tem uma diferença aberradora em questão de qualidade de textura e principalmente em questão de iluminação. Uma coisa muito chata que eu notei também, que é quando o personagem morre, mostra a cena dos jogadores adversários em zoom, e o jogo dá uma travada, dá uma queda de frame rate muito grande, porque ele faz o download das customizações dos personagens. Tem como você colocar chapéu diferente e tal, lógico que é nada caricaturado, né? Mas mesmo assim tem como você personalizar e isso derruba bastante o desempenho. Mas só nessas horas que acontecem, que o personagem morre, mostra aqui o Ken. Durante o jogo isso não influencia em nada. A versão Very Low é bem recomendada para quem tem um PC muito acabado. São gráficos muito, muito, muito ruins, porém eles tornam o jogo extremamente leve e eu acredito que pode rodar até no netbook. Essa é a qualidade de vídeo que eu jogo, a qualidade média. Ela obviamente não tem todas as qualidades da Very High, realmente dá para notar algumas coisas em questão da qualidade da textura da grama e a textura da rocha ali, como vocês podem ver também, tem uma diferença alta, né? Eles são gráficos muito, muito similares ao do Battlefield 2, são um pouco piores. Na verdade, ele tá, você pode rodar ele em modo janela e não vai dar lag por questão gráfica, né? Pode até acontecer por questão de conexão. Ele raramente tem uma queda de frame rate. Os gráficos são bem aceitáveis. E nos sons, ele herdou o melhor do Battlefield 2. O som é muito bom. Olhando até em qualidade de FPS que a gente tem hoje em dia, que eu jogo com headphone, e realmente você consegue localizar um inimigo ou outro com dificuldade, mas você consegue fazer isso usando som. O Battlefield 3 usa isso com perfeição, o Battlefield 2 usou isso muito bem. A versão free to play herdou bem essa qualidade de som do Battlefield 2. Eu não vou entrar em detalhes quanto à jogabilidade, porque todo mundo já conhece, ela é bem realista, ela é bem fluida. A jogabilidade e os sons são os melhores desse jogo. O sistema de níveis, que você ganha ponto para ter algumas habilidades, dá uma dinâmica diferente, principalmente em relação aos veículos, que eu acho que agora estão mais equilibrados, não tão excessivos igual eu achei no Battlefield 2, a ponto de atrapalhar a partida. Pelo que eu entendi, essa jogada da EA é uma tentativa de poder lucrar com um jogo que não dá mais lucro, porque as pessoas realmente não compram o Battlefield 2 pela concorrência do Call of Duty e por ele ser um jogo desatualizado. Essa versão Play for Free, eu acredito que ela vai se manter com custo baixo e vai dar um pouco de lucro, a questão de você poder comprar item diferente, poder comprar arma, e ajuda a continuar a manter o nome do Battlefield na mídia. Logo, Battlefield 2 está morto, não adianta comprar, não vale a pena. Se você tiver que optar por um FPS, pode optar por esse, que ele é gratuito. Não adianta comprar o Battlefield 2, e se você já comprou, que é o meu caso, a melhor solução é abandonar e migrar para esse Play for Free. Eu vou deixar o gameplay um pouco mais corrido, sem tantos cortes, para poder entender mais ou menos a dinâmica do jogo, que é a questão de que é bem diferente do Call of Duty, que ele é mais arcade, que você anda, atira, pega cobertura, uma coisa mais dinâmica. O Battlefield, ele por natureza, ele já tem uma puxada mais para simulador, ele é realmente um simulador de soldado, né? Simulador de combate. Algumas outras diferenças entre o Battlefield 2 e a versão Play for Free é que você não pode trocar de classe durante a partida, né? Você cria a classe antes e já entra no jogo com essa classe. Para você trocar, você tem que sair dele e entrar de novo. Algumas diferenças em questão de complexidade na hora de dar respawn. Ou você dá respawn perto da batalha ou do ponto inicial. Só essas duas opções. Não tem como você, por exemplo, escolher o ponto de spawn que você pode nascer. Esses detalhes prejudicam um pouco a estratégia, mas ajudam o jogo a ficar mais dinâmico. Eu não notei como um ponto negativo. Eu acho que ajudou a tornar um jogo mais dinâmico, mais rápido e um pouco mais agressivo. Eu não vi muita gente camperando. Eu acho isso ótimo, um jogo que não incentiva muita camperagem. Tem camper na medida certa.
Não é tão. Eu, inclusive, eu acho que Call of Duty tem uma quantidade maior de gente que faz, que tem esse comportamento, do que nessas algumas partidas que eu tive nesse Battlefield. Alguns detalhes na jogabilidade do personagem, eu também achei que atrapalhou um pouco na questão de estratégia, como por exemplo, a impossibilidade de você agachar, de você deitar. Você não pode deitar no chão, você só pode agachar. Algumas coisas também não deixaram ele tão fluido como a corrida do personagem, né? Você tem que segurar o shift para que ele corra para frente. Alguns jogos vêm com só você simplesmente apertar o shift uma vez e ele corre automático. Isso não deixa tão dinâmico. A mira também não é nem um pouco dinâmica. Você clica uma vez com o botão direito, ele coloca a arma na frente do rosto. Você clica de novo, ele tira a arma da frente do rosto. O que eu acho que seria o correto é você clica com o botão direito do mouse e continua com ele pressionado para manter a arma na frente do rosto. Acho que isso deixa a mira mais rápida e deixa mais fluido também. Não chega a atrapalhar, mas incomoda, principalmente para quem está acostumado com o COD. Minhas considerações finais, eu não tenho muito a acrescentar sobre o que eu disse no início desse review. Ele é aquilo que eu disse mesmo, é um bom FPS porque é gratuito. Se você não quer investir uma grana em um FPS que talvez já possa ser considerado ultrapassado, como Modern Warfare 1 ou Modern Warfare 2, é uma boa. Eu não acho que vale a pena se investir grana em um FPS que está fadado a acabar. Se o seu PC aguenta o Battlefield 3, você tem dinheiro para gastar, vá para o Battlefield 3. Se você não pode se dar esse luxo, o Battlefield 2 Play for Free é uma opção excelente. Eu estou me divertindo muito com ele. E eu também tenho uma puxada casual que me agrada bastante. Ele funciona no modo de visualização de janela muito bem. Ou seja, dá para poder conversar um pouco no MSN, ouvir alguma coisa enquanto está dando um loading. Ou se a partida estiver muito lenta, eu consigo acompanhar algum tipo de atualização que eu não preciso sair do game para isso. Basicamente, eu achei ele um ótimo jogo, principalmente porque ele é de graça e ele também é bem le extremamente leve. Ele aguenta em qualquer máquina. Acredito que rode um netbook, eu ainda não testei. E ele é muito pequeno. Vou chutar aí 1 GB de download, 1,5 GB. Pois bem, então recomendo a todo mundo que teste. É um ótimo FPS, principalmente para você que não está a fim de gastar uma nota em alguma coisa agora. Agradecimento especial ao William, que me indicou o game no grupo do Café com Games do Facebook. Entrem lá e contribuam. Obrigado.